que tá fazendo? Isso é culpa minha. Queriam respostas sobre mim. Você não é responsável pelas escolhas deles, Elsa. Não, só por suas mortes. Para. Não. A Yelena disse. Por que os espíritos presenteariam Arendelle com uma rainha mágica? Porque a nossa mãe salvou o nosso pai. Ela salvou um inimigo dela. Essa boa ação foi recompensada com você. Você é um presente. Por quê? Se tem alguém que pode corrigir o passado, se tem alguém que pode salvar Arendelle e libertar a floresta, é você. Acredito em você, Elsa, mais do que em qualquer um ou qualquer coisa. Honey Marin disse que existe um quinto espírito. Uma ponte entre a magia da natureza e nós. Um quinto espírito? É ele quem me chama, Dr. Hallam. As respostas sobre o passado estão todas lá. Nós vamos ao Ato Hallam. Nós não. Eu. O quê? O mar sombrio é perigoso demais para nós duas. Não, não. Nós vamos fazer isso juntas. Lembra da canção? Para não perder a direção. Quem vai te ajudar a não perder a direção? Disse que acreditava em mim e que eu nasci para fazer isso. E eu não tô a fim de te parar. Eu... não quero que você deixe de ser quem precisa ser, irmã. Eu só não quero que morra, tá? Tentando ser tudo o que os outros esperam também. Não faz isso sozinha. Eu não posso te perder. Deixa eu te ajudar, Elsa. Eu também não posso te perder, Ana. Vem cá.